Fala galera, Todd na área, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos nesta sexta-feira à noite para mais uma edição do Todd News. Segura um pouquinho antes de ir pra balada, antes de sair pro rolê e bora se antenar em relação a esse esporte tão maravilhoso chamado futebol. E eu quero começar esse vídeo te mostrando os indicados a melhor do ano lá da UEFA. Hoje a entidade anunciou os 3 jogadores indicados ao prêmio de melhor do ano e os concorrentes são Karim Benzema do Real Madrid, Courtois também do Real e Kevin De Bruyne do Manchester City. A UEFA também anunciou que Carlos Ancelotti do Real, Guardiola do City e Klopp do Liverpool concorrem ao prêmio de melhor técnico no futebol masculino. Lembrando que esse prêmio da UEFA também leva em conta aí para os jogadores o desempenho deles nos campeonatos nacionais e também por suas seleções, tá? Eu quero saber agora, na sua opinião, quem que você acha que merece levar o prêmio de melhor jogador e também de melhor técnico. Os vencedores serão anunciados no próximo dia 25 de agosto, que é quando acontece o sorteio de grupos da próxima Liga dos Campeões. Nesse vídeo eu vou te contar muito mais coisa interessante, vou te mostrar os novos mantos do Flamengo, do São Paulo e também do Manchester United. Eric Ten Hag confirmou que não vai vender o Marcus Rashford para a equipe do Paris Saint-Germain. Eu vou te falar sobre Oscar no Flamengo e muito mais. Então, sem mais enrolações, solta a intro! Damn, it's gonna be a long night. It's gonna be a long night. Flamengo hoje lançou seu novo terceiro uniforme, que traz uma homenagem à torcida, já que, de acordo com a Adidas, ele faz alusão ao tremular das bandeiras rubro-negras. A gola é redonda na cor preta, assim como os punhos, as listras dos ombros, os patrocínios, o logo da Adidas e o escudo do clube, todos vêm na cor branca. O manto será utilizado pela primeira vez no próximo domingo contra o Atlético Paranaense. E na estreia, os jogadores irão usar patches que fazem referência aos seus respectivos estados. Falando agora sobre Oscar, com o qual o Flamengo já tem um acordo há mais de 10 dias. De acordo com o portal Gol, o Xangai já deu sim pela liberação, mas ainda tá enrolando para mandar os documentos para transferência. Flamengo tem muita pressa, pois na próxima segunda-feira se encerra a janela aqui no Brasil e Oscar tem que ser inscrito antes disso. O time chinês tá enrolando pra caraca, já liberou, mas não manda a documentação, tá? Pelo menos no momento que eu tô gravando esse vídeo. O empresário do Oscar tá em constante conversa com o Xangai pra que ele mandem logo essa documentação. O Xangai já liberou, o Oscar já tem acordo total com a equipe do Flamengo, o que realmente falta para selar tudo é a documentação. Quem também tá de uniforme novo é o São Paulo, que hoje mostrou a sua nova camisa número 3, que é inspirada no agasalho da equipe quando foram campeões da Libertadores e do Mundial em 92. O manto traz a cor branca na parte superior e a cor preta na parte inferior. A gola vem na cor preta e os punhos também são na mesma cor, porém tem uma fina linha no tom vermelho. As 3 listras dos ombros também são na cor vermelha. O novo manto será usado pela primeira vez no próximo domingo contra o Red Bull Bragantino. Botafogo está em busca de mais um atacante e espera fechar com o Júnior Santos até a próxima segunda-feira, que, como eu falei pra vocês, é quando fecha a janela aqui no Brasil. De acordo com o jornalista Vene Casagrande, o clube já tem conversas avançadas com o empresário do jogador e a ideia é trazê-lo por empréstimo com opção de compra junto ao Sanfrecce Hiroshima. A proposta oficial ao clube japonês deve ser enviada a qualquer momento. O Botafogo hoje também aproveitou para anunciar Gabriel Pires como seu mais novo reforço. Ele vem do Benfica por empréstimo. Santos acertou a contratação do meia Gabriel Carabarral, que está sendo comprado junto ao Argentino Júnior por US$1.600.000, ou então R$8 milhões. O jogador de 30 anos hoje já assinou o contrato com o Peixe, que vai até 2026, e ele deve ser anunciado a qualquer momento. Ainda falando sobre o time da Vila Belmiro, ontem Luan e Natan fizeram seu primeiro treino junto com o elenco, e ambos irão fazer as suas estreias no próximo domingo contra o América Mineiro pelo Campeonato Brasileiro. Eduardo Barroca indicou e o Avaí acertou a contratação do atacante Lucas Silva, que foi formado nas categorias de base do Flamengo e que hoje em dia está no Passos de Ferreira, lá de Portugal. O modelo do negócio não foi divulgado, então não sabemos se ele vem por empréstimo ou em definitivo, mas o que sabemos é que ele já é esperado nos próximos dias para fazer exames médicos e assinar o seu contrato. Agora eu já aproveito pra te pedir aquela moralzinha monstra, tá? Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, tamo quase chegando a 1 milhão de inscritos. E também aproveita pra ativar o sininho, pra você sempre ser notificado quando for saindo algum vídeo novo. Eu vou deixar na descrição o link do meu canal de games e também o link das minhas redes sociais. Lá no Insta, todo dia, rola muito conteúdo de futebol, inclusive muita coisa que eu não consigo colocar aqui nos vídeos. Então vai lá me seguir, tá? E agora, bora daquele nosso rolezinho pela Europa. Barcelona anunciou hoje que vendeu 24,5% do Barça Studios para a empresa Orpheus Media por 100 milhões de euros e com isso o clube ativa a quarta alavanca econômica. O Barça agora espera que com essa grana consiga finalmente inscrever os novos reforços para o começo da La Liga. Lembrando que o primeiro jogo da temporada já é amanhã contra o Rayo Vallecano pela primeira rodada do Campeonato Espanhol. O clube também vai usar parte dessa grana para concretizar a compra de Marcos Alonso junto à equipe do Chelsea. Lembrando que o jogador já tem acordo pelos termos pessoais com o time catalão desde março, e na semana passada também já houve acordo verbal entre os times para transferência. Alonso já tem à sua espera um contrato até 2024, com opção de prorrogar por mais uma temporada. O valor oficial da compra do Marcos Alonso não foi divulgado, né? Mas o Fabrício Romano fala que gira em torno aí de 10 milhões de euros, e o jogador realmente deve ser o próximo reforço do Xavi. Eu quero saber a sua opinião. Você acha aí que a contratação do Marcos Alonso é uma boa para a equipe do Barcelona, ou era melhor ir atrás de algum outro nome, alguém mais interessante? Qual que é a sua opinião em relação a isso? Comenta aí. Hoje o Manchester United apresentou seu novo terceiro uniforme para a temporada, que é predominantemente na cor verde-limão, ou Volt, como é chamada pela Adidas. A camisa traz ao longo do corpo um padrão com diversos triângulos formados por listras em tons da cor. As 3 listras dos ombros vêm na cor azul marinho, assim como o logo da Adidas, os patrocinadores e o escudo do clube. A gola é redonda na cor azul marinho e contém um serrilhado na cor Volt. Eu particularmente acho linda a cor verde-limão, e essa camisa do Manchester United, pra mim, né, na minha opinião, já tá numa das mais bonitas lançadas para essa próxima temporada, tá? Ela já tá na minha listinha de compras aqui, e eu quero saber a sua opinião. Tu gostou? Achou maravilhosa? Achou linda? Ou não gostou não? O que tu achou? Comenta aí. A Juventus anunciou nesta sexta-feira Filipe Kostic como seu mais novo reforço. Ele chega ao clube italiano após uma boa passagem pelo Frankfurt e custou cerca de 17 milhões de euros. Com a velha senhora, ele assinou um contrato válido até junho de 2026. Kostic passou um total de 4 anos lá no Frankfurt, onde na última temporada viveu seu melhor ano. Ele atuou em 43 jogos, onde marcou 7 gols e deu 13 assistências, além de ter ajudado também o time a ser campeão da Europa League. A Juventus agora foca suas forças para fechar com Memphis Depay, que tá na equipe do Barcelona, né? O jogador já tem um acordo por 2 anos de contrato, mas de acordo com Gazeta do Sport, o Depay pediu um tempinho para pensar um pouquinho melhor em relação ao assunto, tá? Pra quem não sabe, o Depay quer rescindir o contrato com o Barcelona caso acerte com um grande time da Europa, mas o Barça obviamente não quer rescindir o contrato e quer levar uma graninha na negociação. Vamos ver o que é que vai acontecer. Hoje no vídeo da manhã eu contei para vocês sobre a proposta do West Ham por Matheus Nunes no valor de 35 milhões de euros. O jogador, que já tinha rejeitado jogar no Wolverhampton, avisou que também não tem interesse nenhum em jogar pelos Hammers e por isso nenhuma nova proposta deve ser feita por ele. Inclusive, na entrevista coletiva de hoje, o técnico David Moyes também confirmou que o jogador não quer jogar no West Ham ao falar o seguinte: nós fizemos sim uma proposta por ele, mas o Matheus Nunes escolheu não vir para cá. O Matheus sabe que interessa a equipe do Manchester City e ele sabe que se sair do Sporting pode ter chance num dos gigantes da Europa, tá? Por isso que ele não tem interesse no Wolverhampton, não tem interesse também no West Ham, mas caso chegue uma proposta do City ou de algum outro gigante, com certeza ele vai pensar melhor. Eric Ten Hag, na coletiva de hoje, tratou de avisar ao Paris Saint-Germain que eles não vão negociar Marcus Rashford ao falar o seguinte: Rashford é um jogador muito importante, já deu pra ver desde o primeiro dia que estou aqui, estou muito feliz que ele faz parte da minha equipe e com certeza eu não quero perdê-lo para outro time. Rashford faz sim parte dos meus planos e ele vai ficar no Old Trafford. Lembrando a vocês que o L'Equipe informou que o Paris Saint-Germain queria contratar o atacante inglês e inclusive já teria conversas com seu agente, porém agora, depois da negativa de Eric Ten Hag, eles terão que ir atrás de outro nome. O Ten Hag também foi questionado se Cristiano Ronaldo iria ganhar mais minutos no jogo desse final de semana pela segunda rodada da Premier League, e ele falou que o Cristiano Ronaldo tá melhor aí em termos físicos e deve talvez aparecer até como titular, mas evitou aí cravar realmente que ele vai começar entre os 11, tá? Mas veremos com certeza o CR7, nem que seja saindo do banco no segundo tempo, assim como foi na primeira partida, né? Será que o Cristiano Ronaldo vai marcar gol no jogo do final de semana? O que tu acha? Comenta aí. Bom, galera, essa foi mais uma edição do Todd News. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de comentar sobre tudo. Bora bater um papo, bora ter uma discussão sadia. Tamo junto, valeu, até o próximo vídeo. Falou!